Olá, saudações a todos. Bem, hoje eu vou começar a elucidar algumas dúvidas do pessoal que acompanha os nossos vídeos. Hoje eu vou para a dúvida da Fernanda, que mora em Uberaba, em Minas Gerais. Bem, a Fernanda ela pergunta que assim, os pacientes dela, ela utiliza as técnicas de mobilização articular com movimento, preceito, aí, dos conceitos do único, porém ela tem um ganho com os pacientes e logo em seguida ela ganha com um sentido, o paciente perde para o outro. Depois ela ganha na angioterapia e quando volta o paciente volta com uma queixa parecida da anterior. Eu vou tentar explicar para vocês o porquê para a Fernanda e para todos aí que também possam ter essas dúvidas, o porquê isso acontece, ok? Então, vamos imaginar. Então, para quem não conhece, as mobilizações articulares do movimento são aquelas que a gente faz um ajuste artrocinemático, a gente faz um ajuste na articulação e junto com esse ajuste, nós realizamos movimentos osteocinemáticos. Então, seja eles de rotação, elevação, enfim, da articulação a ser tratada. Seja elas técnicas tanto de NEX, como técnicas que sejam de mobilização com movimento, seja para as extremidades, ok? Bem, vamos dar um exemplo como da coluna cervical, onde o paciente com artrose cervical ele tem dificuldade para rodar para a direita e também tem dificuldade para rodar para a esquerda a coluna cervical. Porém, vamos dizer que o movimento para um lado é mais doloroso e um pouco mais limitado que do outro lado. Para a direita seria, por exemplo. Então o paciente ele encasca, nós tratamos o paciente e ensina para o paciente, vamos supor, exercício de mobilização com movimento. Okay? Essa seria a técnica de Alt-Snack. Então vamos imaginar uma articulação da coluna cervical. Então seria uma vista anterior. Uma vista anterior da coluna cervical, uma vértebra superior, vamos chamar essa vértebra vai de C4 e a vértebra inferior de C5. Ao redor dessa articulação nós temos as facetas, enfim, os tecidos moles que envolvem essa articulação. Vamos dizer que essa seria uma cervical jovem. Os pacientes em geral com dor cervical, os pacientes já com artrose cervical, esses pacientes eles já não apresentam essa conformação óssea, essa conformação do disco intervertebral, ok? Então, vamos dizer que essa coluna do paciente ela já estaria não tão exagerado assim, mas ela já apresentaria uma conformação um tanto diferente do normal. Então essa mesma vértebra C4, uma mesma vértebra de C5. Essa seria a pessoa aos 25 anos de idade, aqui já a pessoa aos 60 anos. Então envelhecimento fisiológico, e eu quero deixar bem claro que não é porque o paciente apresenta um envelhecimento, um processo de artrose, desgaste das suas articulações que ele tem que ter dor. Enfim, junto com todo esse processo, os tecidos que circundam essa articulação, então cápsula, ligamentos, tecidos moles que circundam essa articulação, assim como o disco intervertebral, esse paciente ele perde altura, uma vértebra começa a se aproximar um pouco mais da outra, essa vértebra começa a ter um processo maior de instabilidade, por isso uma formação de processos, então no caso de osteófitos, uma reação osteofitária, e isso faz com que esse paciente comece a perder essa extensibilidade dos tecidos moles. Contudo, o paciente, é claro, o problema não só está aí, tá? Mas com as técnicas que nós utilizamos de mobilização com movimento, nós conseguimos ganhar em cima desses tecidos moles que foram
encurtados de forma adaptativa ao longo dos anos. Então isso é um processo que não acontece de um dia para o outro. Isso acontece ao longo dos anos. E ao longo desse processo, todos os tecidos periarticulares também acabam sendo envolvidos nessa lesão. O que começa em conjunto com a lesão de base, as atividades, aí é preciso entender o dia a dia do paciente, enfim, as atividades de trabalho que ele realiza. Porque a gente tem que mexer também na causa do problema, não adianta mexer somente aqui, porque a imagem nós não vamos mudar. Né? A imagem vai ser a mesma, mas a gente pode mexer no comportamento de sinais e sintomas do paciente. Aí é que está o nosso tratamento. E na reeducação da postura dele, das atividades que perpetuam os sintomas, perpetuam os estímulos que geram os sintomas. Enfim, nas mobilizações articulares com movimento, nós ganhamos em cima desses tecidos moles que estão envolvidos na articulação e adaptados de forma adaptativa ao longo desses anos, certo? Por isso, às vezes, o paciente ganha num sentido muito bem, quando ele vai realizar para o outro, está mais travado. Por quê? Ele liberou num sentido, porém no outro, é como se ele aproximasse mais, ele tivesse encurtado mais esse tecido. Então, aonde é que está o problema? Na verdade, o paciente ele tem que começar a assumir um trabalho fora da clínica. Por isso, os exercícios de autotratamento. Aí se faz a importância do paciente dar a continuidade com o seu tratamento em domicílio. Essa foi uma grande sacada do conceito único. Tratar o paciente no local e também orientá-lo para dar continuidade em seu domicílio, com técnicas específicas. Então, no caso, nós temos as mobilizações com movimento e o paciente realizando em seu domicílio a mesma técnica para manutenção do que foi ganho dentro da clínica, junto com o terapeuta. Então, na verdade, dentro, quando o paciente ganha mobilidade, quando ele melhora a mobilidade, a imagem, o que alterou, o que teve de alteração na imagem, é a mesma. Porém, nós ganhamos mais espaço articular, nós ganhamos mais extensibilidade dos tecidos moles, e é isso o que gera melhora, tanto o comportamento dos sinais e sintomas do paciente. Eu espero ter sido claro aí na resposta para você, que você possa ter entendido todo esse processo, como que isso acontece, tá? Mas lembrando que o paciente, ele melhora, mas a imagem é a mesma, ela não mudou, ok? Deixo aqui então um grande abraço aí para todos os mineiros, em especial o pessoal aí de Uberaba, Uberlândia, todo aquele triângulo mineiro. Um grande abraço, não deixem de curtir, compartilhar nossas postagens, deixar suas sugestões. Enfim, é um enorme prazer estar com vocês. Um grande abraço, sucesso e até a próxima.